Tem, sim. Sou a favor. Uma célula-tronco guardada, que não foi fertilizada, né? Tem uma duração de vida, acho que de 3 anos, não é isso? Depois joga fora, morre. Então por que utilizar isso para uma coisa boa, em vez de deixar morrer? Porque eu acho que salva vidas, né? Quando mais aquelas congeladas, para que vai ficar lá? Ninguém vai aproveitar nada, né? Não, sou contra. Por quê? Eu acho que o ser humano não pode brincar de ser Deus, não. São a favor das pesquisas com células-tronco embrionárias? Eu sou a favor. Porque tem um monte de gente doente aí, precisando renascer, levantar de uma cadeira de roda. A vida não começa quando meia dúzia de células se juntam, efetivamente. A ciência não deve parar por causa da religião ou de cabeças fechadas que impedem o avanço para o próprio bem da humanidade. Não. Não. Por quê? Por que não? Tá, obrigada. Eu acho que tem que deixar do jeito que tá mesmo. Sim, só a favor. A tecnologia tem que ser aproveitada, não só para criar carro novo, televisões de 42 polegadas, e sim para a saúde. Você é a favor das pesquisas com células-tronco embrionárias? Completamente. Eu sou um professor, se não for a favor, como é que fica? Nós temos que favorecer qualquer tipo de pesquisa. Eu sou a favor, porque queira ou não queira, é uma, como é que diz, uma evolução do ser humano, né? Não, totalmente contra. Eu acredito que no embrião já tem uma vida. Ah, eu sou a favor, sim. Eu acho que é válido a medicina servir para ajudar o ser humano a desenvolver a cura de doenças, né? Porque eu dependo dela, tenho diabetes, estou esperando que seja aprovada. Eu sou a favor de um debate mais profundo, mais sério e que pense primeiro no ser humano vivo. Ronaldo. E agora, depois do comentário dos especialistas sobre o assunto, vamos ter a nossa crônica, a crônica do nosso assessor, o Alwey de Petrópolis. É com você, Alwey de Petrópolis. Essa juventude de hoje está perdida. Esses meninos são criados na modernidade, no leitinico farinha láctea. Onde é que já se viu? Esses meninos que falam que é moderno, convivendo com esse negócio de pesquisa. Esses pesquisadores são todos hipócritas. E agora essas pesquisas com seres humanos, tudo pesquisa escrota. Matando gente para fazer sopa de letrinha, de célula-tronco. Não tolerarei morte de vida humana para fazer célula-tronco. Isso é um absurdo! Já estou ficando nervoso. Eu vou passar a lambida no pescoço desse pesquisador que está matando feto, embrião. Eu acho que ele está ali. Acho que ele está ali, o pesquisador. Vem cá. Tudo bom, cara? Vem cá. Filho da puta! Você vai matar a gente? Vai matar? Vai roubar? Vou te arranjar uma cama quente de hospital, seu pesquisador. Ai, faz não, é o quê? Dá um tempo. Fica quieto, mano. Comigo é assim. É na lambida no pescoço. Bye.
No Jornal Repórter. Bom dia. Tá de parabéns, né? A gente vai entrar com todo o respeito, mas buscar os três pontos. Não, Chico Pedrão, aí não tá falando dessas células-troncos. Estão falando das células-troncos multipotente. Multipotente também. Sei lá. Estamos aqui com um grande atleta paraibano, Caio Márcio, e vamos ouvir agora a opinião dele sobre as células-tronco. Olha, eu sou a favor das células-tronco porque, para vencer um Michael Phelps da vida, tem que ter muita ajuda da engenharia genética. E gostaria muito de participar dessas pesquisas também, porque é para poder ajeitar esse meu olho aqui. Estamos aqui com um grande atleta paraibano, Caio Márcio. Destaque nas Olimpíadas, vamos perguntar a ele o que é que ele acha sobre as células-tronco. Bom dia, Caio. Eu sou totalmente a favor do uso de células-tronco, porque para vencer adversários como Michael Phelps, só mesmo com engenharia genética e muita tecnologia para poder conseguir vencê-lo. Gostaria também de participar de pesquisas, essas coisas, para eu poder ajudar esse meu Foi mal, vai. Não. Entrevistar o nosso atleta paraibano, destaque nas Olimpíadas, Caio Márcio. Vamos saber o que é que ele acha das células-tronco. Bom dia, Caio. Bom dia. Eu sou a favor do uso de células-tronco, porque para vencer adversários com um grande poder de natação, como Michael Phelps, nós precisamos de muita engenharia genética. Estamos aqui. Pronto? Agora. Estamos aqui para entrevistar o nosso atleta paraibano, destaque nas Olimpíadas, Caio Márcio. Vamos perguntar a ele um pouco mais sobre a opinião dele sobre as células-tronco. Bom dia, Caio. Bom dia. Olha, eu sou a favor desse uso de células-tronco, porque há adversários muito fortes como Michael Phelps, e para poder vencê-los, nós precisamos utilizar da tecnologia, né, da engenharia genética. E com o uso de células-tronco se tornaria mais viável. E também gostaria de utilizar as células-tronco para ajeitar esse meu olho, que está difícil. Durante as competições, fica muito difícil de enxergar com ele. Pronto. Obrigada, Caio. Então, a partir de agora, depois dos comerciais, vamos ver realmente opiniões de especialistas a favor e contra as células-tronco. Traz ela a festa já. Tem que tomar de perto por causa do áudio.